Estamos aqui na propriedade da família Silva, em Anitápolis, Santa Catarina. E vamos entrevistar uma família de permacultores que vão contar um pouco da sua história. Então, podemos começar, vocês podem começar se apresentando e falando um pouquinho quem são vocês, o nome de vocês e depois, em seguida, já engata na história de vocês. Como que vocês vieram parar aqui? Conta um pouco da história da propriedade de vocês. Bom, meu nome é Jorge, sou filho de agricultor, tenho a quarta série do primeiro grau e vivo nessa propriedade há 20 anos. Seu nome? Meu nome é Regina, eu sou filho de agricultor e moro aqui há 20 anos. Meu nome é Jaenda Silva, tenho 20 anos e moro aqui há 20 anos e sou filha. É isso aí. Meu nome é Dona Silva, também sou filho de agricultor e moro aqui desde quando minha família veio pra cá. E vocês são filhos desses dois aqui? É, né? Do Jaenda e da Regina. Muito bem. Eu trabalhei numa madeireira há três anos e meio, que serrava só pinos. Então, o que a gente via lá de floresta de pinos era igual à floresta nativa que tem aqui. Existia só pinos. Para todo lado que você olhava assim, só via pinos. E no meio tinha uma cidadezinha, que era onde morava os funcionários da madeireira e a madeireira. Mas quando eu fui para lá, minha intenção era trabalhar lá até conseguir uma casa para sair de lá. Então a gente comprou, quando eu consegui o dinheiro que consegui a casa, a gente voltou para cá, para Anitápolis, construímos uma casa ali embaixo, na propriedade do meu pai. Mas logo depois que a gente fez a casa, apareceu o Wilson Schmitz, que era um professor da UFSC, uma proposta de produzir sem agrotóxico. E como ele era um professor muito bom de conversa, ele disse que tudo que você produzia ia vender pelo dobro do preço da agricultura convencional. Bom, e com isso ele conseguiu pegar oito famílias aqui, convencer oito famílias para a produção orgânica. Mas produção orgânica sem conhecer o que era agricultura orgânica, sem saber preparar uma terra para a agricultura orgânica, não deu muito certo, porque nos primeiros anos que a terra ainda tinha uma boa camada de fertilizante químico, ela produziu. Depois ela começou a baixar a fertilização do solo porque não tinha um preparo. Mas aí, junto com isso, a Greco patrocinou algum curso de preparar composto, de fazer uns preparados para utilizar na horta, para equilibrar as pragas e doença e fazer essa fertilização do solo. Depois também surgiu a colhida da colônia, que era uma filha da Greco, para suprir uma necessidade de estagiário que vinha conhecer a Greco. Como não tinha pousada em Anitápolis, aí surgiu essa oportunidade de agricultor estar hospedando pessoa em casa e servindo alimentação. Aí surgiu a acolhida na colônia. Essas duas juntas, sentindo a necessidade de fazer produção orgânica e de fazer preparar o terreno para produção, patrocinaram o curso de permacultura com o professor Jorge Timmer. E aí, com isso, a gente fez o curso de permacultura. E esse professor, ele era muito rígido. Em cada oficina você tinha que colocar uma coisa em prática. Ou era um ciclo de bananeira, ou era uma espiral, ou era uma pilha de composto. E nas casas que ele fazia as oficinas, a gente fazia isso. Até que eu fui fazendo esse curso e gostei muito. Mas como a permacultura, ela é muito ampla com a natureza e abrange muita coisa, a gente começou a fazer canteiro com palha e introduzir árvore nativa dentro dessa horta. E um belo dia, o pai chegou lá na minha casa e viu que eu tinha enchido a horta de árvore nativa.
Mas como tinha o código florestal, que era meio rígido, e aí ele chegou lá e disse, mas não podes fazer isso, porque não podes plantar árvore nativa, de que tu não vais querer fazer sempre permacultura, tu vais embora, porque isso não dá certo. E tem que cortar isso. Mas eu insisti em permacultura porque eu gostei da ideia, era uma coisa nova, diferente, e eu vi que dava certo. E a gente fez uma proposta. Eu daria a minha casa, eu vendia a minha casa para eu comprar um terreno para mim. Nesse mesmo tempo, o tio Bastião, que era um irmão do pai, que era dono dessa propriedade aqui, queria vender o terreno ou queria pagar para plantar pinos, desmatar tudo e plantar pinos, que era o que acontecia muito nessas florestas, muito nessa região, queimar carvão, plantar pinos e eucalipto para fazer uma poupança. E eu ofereci, fiz uma proposta para ele de 10 mil reais, que era o que eu ia ganhar pela casa. E esse tio veio aqui, eu fiz a proposta, ele não topou porque ele queria 12 mil, mas a cabo de 15 dias ele voltou. E veio para entregar o terreno para mim pelo preço que eu tinha oferecido. Então, com uma casinha de pinos de 6 por 9, a gente comprou 25 hectares de terra, que é esse aqui, com uma casa de canela de 5 por 6. E aí a gente veio para cá, eu vinha para cá todos os domingos para limpar a propriedade, porque tinha muita bagunça, muito lixo, era tudo misturado, gado, pátio, tudo junto aqui. Como é que foi sair lá de baixo e vir morar aqui, Regina? Tinha uma casa, de repente não tinha uma casa, apareceu uma terra que estava meio bagunçada, que nem diz o Jorginho. Como é que tu via isso naquela época? Eu achei que foi melhor. Achou que foi melhor? Por quê? Porque a gente vinha para um lugar mais grande, era só da gente. O que a gente fazia era só da gente. Ah, sim. Porque lá embaixo estava na casa dos pais dele. É. No terreno, junto com os pais dele. A casa era do pai, mas o terreno daí no caso era do meu avô. Então daí dependia, se quisesse fazer alguma coisa diferente lá embaixo, dependia da autorização do avô de vocês. Uhum. Isso mesmo. Aí a gente vinha pra cá, o Douglas pequenininho andando e a Jaine bebezinha de colo. A Regina, eu vinha pra cá os domingos limpar, a Regina ficava lá fazendo almoço. Quando o almoço estava pronto, pegava a Jaine, botava no colo, o Douglas vinha andando. Trazia o almoço para mim, a gente almoçava e se atracava, limpar, arrumar tudo aqui para trazer mudança. Então essa é a minha história. A gente trocou uma casa por uma propriedade. Mas quando a gente comprou essa propriedade, na semana que a gente fechou o negócio, o meu tio almoçou lá em casa, jantou lá em casa com nós, e ele perguntou para mim, meu filho, o que que tu queres fazer lá naquele terreno? Queres lá? Tu vai passar fome. Porque é só água e mato. Tu não pode derrubar. Tu não pode fazer nada lá porque a Fátima e o Ibama vai te incomodar. Então a gente falou para ele, ó tio, mas o que eu preciso, o modelo de agricultura que eu quero implantar, eu preciso de recurso natural abundante, que é floresta e água. Então a gente veio para cá, começou a fazer esse trabalho. São grandes essas beterrabas, né? É lá, ó. Nossa, mãe, que incrível. É muito grande. Aqui é um canteiro que tinha beterraba e rabanete, né? A gente já tirou ele e levou para a feira. E a gente está reformando o canteiro para plantar amendoim, milho e rabanete. Se aparecer pedra, está começando a ter alguma coisa errada. A chuva está levando terra embora, né? Então o que, que tem que acontecer na terra de permacultor? As pedras têm que sumir, tem que ficar cada vez mais funda, cada vez mais profundo, e a terra cada vez mais alta e mais fofa. Quem tem terra e sabe produzir, só que tem que saber produzir. Eu acho que ele não vai passar necessidade. Ele pode não ter dinheiro, mas passar fome, não acredito. Porque a gente não passou necessidade por conta disso.
A partir da hora que você começou a plantar, diversificar com coisa, uma coisa não deu, mas você tem a outra, e tem a outra, e tem a outra. Isso que é, que me deixa, como se diz, alegre. Porque a gente sabe que planto e colho. E colho produto bonito, sem doença, uma coisa equilibrada. É gostoso de fazer isso. Isso que a gente tá percebendo. Mas a gente tem que gostar também de fazer isso. Não adianta você pensar, não vou fazer, mas se não gosta de fazer, acho que não dá certo. Todo esse projeto de vida a gente não fez sozinho, né? Tem a mão da família e também tem o querer da família, né? Mas também tem vocês. Como é que foi a decisão de casal lá em 2002? Vocês iam sair de uma casa, meio que sair do certo pro duvidoso, né? Que era uma, que nem teu tio dizia, vou para uma terra que não dá nada, que não pode nada, que não, nada, né? É tudo errado. Nós passamos dificuldade, porque nós estávamos numa transição de mudança, de duas mudanças de pouco tempo, que era uma vindo da Fazenda Nova para cá, e depois, logo depois, a outra para cá. Então a gente, eu tinha uma motinha, que hoje a moto até é do filho, mas essa motinha era o nosso meio de transporte. Eu vendi essa moto para pagar a escritura do terreno, porque eu não tinha recurso, eu troquei e fiquei zero. E fiz um Pronafzinho no banco para a gente comprar comida para um ano, para ter um dinheiro para comprar comida para um ano e fazer esse puxadinho aqui. E uma reforminha da casa. Esse puxadinho, quer dizer, a casa antes era até aqui, assim, até aqui, né? Até esse cantinho que eles fizeram, essa parte que hoje é cozinha. Isso a gente foi fazendo. Então, foi difícil, porque a gente não tinha dinheiro, porque a gente estava nessa dificuldade, nessa transição, e essa transição era que era perigosa, porque aí tinha as pessoas que tinham as coisas, que conseguiam ter as coisas, e a gente não tinha por conta disso. Dizia que isso não dava certo. Se a gente queria ir num lugar, às vezes tinha que ir com roupa que ganhava dos outros. Isso para mim não foi problema, porque fazia parte do processo de a gente utilizar as coisas. Às vezes não tinha sapato bom, tinha que ir de chinelinho de dedo, ou com sapatinho velho. Mas isso foi uma fase que, graças a Deus, passou. Hoje a gente não precisa, mas bem no começo que a gente estava com filho pequeno, vida nova começando, toda essa transição. Então não dá para dizer assim, e eu acredito que pessoas que também estão na agricultura convencional, se eles fazerem uma mudança de tipo, sair da propriedade deles para ir para outra propriedade e ainda produzir convencional, eles vão passar por esse problema. Porque esse problema acontece em toda transição que você vai fazer. Faz parte da mudança. Faz parte de mudança. Você ter essa... Sempre tem gente que... Algumas pessoas costumam dizer para mim que um ano, uma mudança é 7 anos de atraso. Então, se sabe isso, você tem que se restabelecer, se estruturar a propriedade, tudo que a gente teve que fazer. Então, a gente gastava... Eu ainda trabalhava para manter um dinheirinho, para arrumar um dinheirinho, para arrumar a propriedade. Além de comprar comida, e a Regina com as crianças pequenas, não podia trabalhar muito porque tinha que cuidar das crianças... Todo esse processo. Então, para vocês, era mudança de tudo que é lado. Era criança chegando, era propriedade para estabelecer. É. Era super desafio, né? Tá, Regina, qual foi teu medo quando veio essa proposta? Tipo, não, vamos comprar o terreno lá em cima. Não tinha medo. Confiou. Ele falou, não, vai dar certo. Você falou, então vamos. E para nós... Esse começo é fundamental. E para nós foi uma loteria. Porque se não desse aquele rolo de nós comprar esse terreno hoje, nós era sem terra. Se esse cavalo encilhado tinha passado, nós era sem terra. Ia estar toda a vida dependendo do meu pai ou do pai dela para querer fazer alguma coisa. Que sempre ia estar, não faz isso, porque isso não pode fazer, porque aquele não pode fazer, porque isso que vocês estão fazendo é errado. Né? Porque da mesma forma vem alguns aqui, olha,
por que não passa umas bombas de veneno nesse pasto? Por que não derruba aquelas árvores? Por que não corta isso, não faz aquilo? Está muito fechada a propriedade, né? Porque veja a árvore, não pode olhar para um lado, não pode olhar para o outro. Mas... Como é que dá fruta aqui dentro? É. Como é que é isso? Eles falam como é que dá as coisas aqui dentro. A pessoa não acredita quando chega aqui e vê. É. E aí tem vários agricultores também aqui que às vezes dizem assim, ai, eu não planto isso porque não dá. A minha terra é ruim. Mas se eu falar para vocês... Uma das coisas que vocês, sempre que vocês virem na minha propriedade, seja a época que for do ano, vocês nunca vão achar uma horta limpa. Limpa, que eu quero dizer, é sem planta daninha, né? Isso, toda a vida que vocês vão vir, é planta no meio do mato, planta no meio do brejo. Por quê? Porque a gente, o que fertiliza a terra e recupera a fertilidade da terra para a gente é essas coisas, são essas plantas daninhas, né? O que alimenta o nosso gado e que alimenta nós, boa parte, são essas plantas daninhas, né? O que remove a terra para a gente, boa parte disso, que faz os canal de infiltração, são essas árvores. Então, por isso que a gente sempre tem, sempre vai ter isso dentro da horta. Nunca vocês vão encontrar aqui, nossa, aqui não tem nenhuma árvore. Não, sempre vai ter. Por que que a gente faz isso? Canal de infiltração a gente faz plantando árvore de raiz pivotante, depois a gente corta ela, apodrece aquele cepo, né, aonde estava a árvore, e o furo que vai da distância que foi a árvore é que a água da chuva vai entrando. Sinceramente, se vocês pegar análise de terra da onde eu não trabalho, da minha propriedade, e levar para fazer análise, vão ter um susto, vão cair escosta de tão fraca que é a terra. Necessidade de fertilizante ou de calcário, mas a gente recuperou isso aqui, a base de árvore dentro do sistema, a base de puxar a folha do mato com cesto, a base de recurso natural renovável, que são as folhas que caem, as ervas que crescem, e que a gente recuperou isso. 20 anos produzindo numa área só, sem baixar a produção dessa área e sem precisar usar químico nenhum, nem calcário, nada. Tá, quando vocês se mudaram para cá, você começou produzindo o que e como? Como que isso começou? Eu comecei produzindo dentro da grama, eu capi coroa com uma enxada dentro da grama, plantei pepino. E qual era a grama? Era a grama pasto, que tinha, era o pasto? O pasto que o gado entrava dentro. Eu tirei o gado para fora e comecei a fazer isso. Plantei uns canteiros, fiz umas covinhas, plantei pepino, daí fui botando um composto. E em cada caseira de pepino eu botei um pé de milho junto. Colhia o pepino e colhia uma soquinha de milho para cozinhar. Então todo aquele material que estava lá, a gente tirou e jogou aqui, ó, que estava no caminho de andar. Ó. Aí onde você está, que já está tapado com folha de eucalipto e outra coisa, era o material que estava ali. Ó. Vocês podem ver que a gente não cavou na terra, né? A gente não cavou na terra, a gente só puxou essa folha. É, mas a gente tem uma terra muito dura, né? Né? A terra é muito dura. Sempre fica muito duro, né? É, porque... Então é sempre isso que a gente faz. Mas naquele tempo a gente só entendia de permacultura. Não sabia muito do sistema de agrofloresta, que a gente não conhecia. Ciclo longo e ciclo curto, e extrato baixo e extrato alto. Então não era uma coisa de colher muito numa cova só, mas com o sistema, entendendo um pouco de permacultura e agrofloresta, a gente viu que essa junção consegue aumentar a produção num espaço pequeno, porque daí a gente pode colocar muita planta consorciada junto, que numa cova só colhe bastante coisa. E vocês começaram, a casa já tinha, e vocês começaram plantando o pepino com milho, e que outras coisas mais vocês plantaram aqui em volta? Daí a gente começou a plantar morango, começou a plantar brócolis, cenoura, rabanete, beterraba, rúcula, alface, batata inglesa, feijão, feijão de vagem, quiabo, o pepino, e começou a consorciar umas frutas, laranja, pêssego, figo,
E assim a gente foi fazendo. Tomate também? Tomate e batata inglesa, batata doce, batata yacon, caramuela, chuchu, abóbora, um monte de coisa. Inhame. O inhame, que é a taioba, o inhame de banhado, de tratar para os porcos, e foi consorciando tudo. E como é que foi o teu primeiro planejamento? Você chegou, você já tinha feito o curso de permacultura. Você chegou aqui, você olhou e você pensou, qual é o primeiro lugar que eu vou fazer aqui em volta da casa? Bom, o planejamento daí a gente fez por zona. Zona zero, que é o centro da atividade, que é aqui onde a gente está, que é a casa, que é esse pátiozinho. A gente planejou isso. Já teve que fazer por onde estava a casa, porque a casa já estava aqui. A gente não fez ela no lugar, senão ainda seria um pouco diferente, melhor pensado. E depois a gente começou a planejar a zona 1, que é, eu sempre digo que a zona 1 é do beirado da casa, da onde cai a água da chuva, já é a zona 1. Então essa é intensamente utilizada, porque são 70% das coisas que a gente planta é nesse pequeno espaço. Com arbusto podado e flor para jardinagem, açude, perto da casa, e os canteiros onde a gente tem os temperos, as hortaliças, coisa mais perto de casa para o consumo e para a venda do excedente. Depois a gente tem a zona 2, que já é um pouquinho mais longe da casa e que é feita com as plantas mais brutas e fruta. Depois a gente tem a zona 3, que essas são os pomar misto, não podado, que são aquelas plantas que não precisa tanto do olhar do homem, que pode ficar mais por conta e pode ter umas árvores enormes que não tem muito problema, não necessita tanto de cuidado. Depois a gente tem a zona 4, que é uma área de floresta que fica em volta da propriedade para buscar matéria-prima, que são os fertilizantes que a gente traz, as folhas para botar no rancho do gado, para o gado dormir em cima, para depois a gente levar para o composto, para botar nos canteiros, e para pegar lenha, madeira de construção, enfim, essas coisas. E a zona 3? Essa é a zona 3. Ah não, você falou da 4. A 4 é de madeira em volta da propriedade. São essas duas. As duas são de floresta. 1, a 2, a 3 e a 4, tá. Isso. Daí a gente tem a zona 5, que é a barreira de contenção da propriedade, para proteger um pouco da bagunça que os vizinhos fazem, de agrotóxico, de fogo, de cavagem, de escorrer coisa para dentro da propriedade. Mas que a zona 5 ainda é uma muito importante no sistema, porque é um banco de semente, que é dispersa pelos pássaros e pelo vento. Então, em toda parte que o vento vem, de todo lado traz semente e joga para dentro do sistema. Você não precisa estar plantando árvore, deixa que as árvores nascem. E os pássaros também vão trazendo para dentro do sistema, vão para um lado, vão para o outro, vão defecando, vão botando essas sementes dentro do sistema. Fazendo com que isso nunca deixe de estar tentando fazer aquilo que o homem não aceita, que é viver nessa harmonia. Então elas vêm sempre trazendo essas sementes, botando dentro, para fazer fechar novamente essa floresta. Mas um homem sempre vai fazendo esse manejo e não permite. Mas é isso o trabalho da permacultura. Essa é a parte importante dela. Você está sempre consorciada e recuperando a floresta com árvore nativa sabidamente adaptada. Isso é importante para a característica da região, porque senão a gente ia fazer aqui, ia introduzir o eucalipto aqui, ia ficar parecido com a Austrália, né? E não trabalhando com a natureza, né? Trabalhando com a natureza. A gente faz aquilo que a natureza está pedindo. É floresta nativa que tem aqui e a gente trabalha com floresta nativa. Quando a gente quer cortar uma árvore para fazer alguma coisa na propriedade, a gente corta a árvore nativa. Então é isso que a gente faz. Sempre cuidando do ciclo da árvore. Se não cortemos uma árvore pequena para fazer uma coisa, ou se ela não está madura, ou não tem um diâmetro bom, ou não tem uma matriz perto. A gente sempre faz essa seleção.
Jane e Douglas, vocês já entendem esse processo? Como vocês entendem esse processo? Esse sistema das zonas, vocês já entendem como funciona? Mais ou menos. Como que vocês explicam se um amigo de vocês chegar aqui e perguntar como é que funciona a propriedade de vocês, o que vocês explicam? Sim, meu pai explica mais ou menos assim. Chegou um amigo de vocês aqui, sei lá, da escola, veio pra fazer o trabalho e tal, e daí, ah, nossa, que legal, tem um monte de coisa misturada aqui, como é que funciona isso aí? Daí, às vezes a gente leva ele lá e vai mostrando. Aqui, assim, coisa assim. E o que tem hoje? Hoje tem um pouco de milho, tem aveia semeada lá mais pra trás, pra depois cortar pras vacas. Daí ali tem umas coisinhas que a gente plantou, alface, morango. Que mais? Temperinho também. Ó, aqui uma variedade de batata, né, que está na zona 3. Essa batata a gente vai aterrando tudo com folha assim, ó. Lá uma parte a gente já botou e a outra parte aqui para baixo ainda falta. Então isso são as que são plantadas nas partes mais longe da propriedade. Qualquer coisinha que eu fizer que garantir o meu sustento, tá bom. E fazendo isso, a gente percebeu que se você tem uma roça de 1 hectare de milho plantado, você tem que plantar esse milho, capinar esse milho, colher esse milho. E apenas um terço desse milho é seu. Essa conta a gente tem que fazer. Porque o restante é da Monsanto, da agropecuária, da Petrobras e de outros mais. Que são... Ainda tem a coisa do trator, que às vezes boto também. Pois é, tem um negócio de fertilizante, que é da Bung, ou sei lá eu de quem. Então, todo, a gente dá, de 1 hectare de milho, tem que tirar toda essa, fazer essa conta, tirar tudo isso, que é parte de, que são das empresas. Sobraria só um terço para você. Então, se eu plantar só um terço de 1 hectare de milho para mim, colher esse é só meu, eu vou trabalhar menos, porque eu vou... ter menos milho para plantar, menos milho para colher e vou ter o mesmo tanto. O mesmo tanto que qualquer um outro tem. Colheu 90 sacos de milho, digamos. Vai limpar tudo, 30 dele. O outro 30 é despesa. E era isso que eu pensava. Os outros 60 é despesa. É. E as pessoas ficam dizendo, ah, mas não está produzindo nada lá. Só que você não está tendo custo nenhum, que é esse 60 que iria para fora. Como é que você faz para economizar isso? A gente faz custo de produção, interno e externo. Isso que a gente tem que fazer. Explica. A gente tem que botar na ponta do lápis tudo que a gente gasta numa lavoura e depois que vendeu essa lavoura tem que somar isso tudo para ver quanto que sobrou para a gente e quanto que foi despesa. Isso é custo interno, a gente está falando da despesa, mas o custo externo que a gente fala também são os impactos ambiental que as mineradoras provocam para tirar o talo de fertilizante, são o dinheiro gasto pelo SUS para desintoxicar a pessoa com um problema de agrotóxico, até mesmo por tratamento de câncer, que as pessoas ficam doentes à custa de agrotóxico, que muitos dizem que não é isso, não é daquilo, porque acontece que a pessoa para morrer intoxicada tem que passar o veneno, sentiu mal, morreu. Se deu um mês depois ou um ano depois veio o problema, não foi do agrotóxico, foi outra coisa. Dizem, né? Dizem, mas a gente sabe porque já tem estudo que mostra. Né? E esses custos não aparecem ali na planilha do dinheiro que entrou no SUS? Não, só aparece depois na planilha do governo, que é o dinheiro que o SUS gasta para curar esse indivíduo doente. E como é que vocês fazem aqui para não ter esse custo? A gente não usa esses produtos. Então usa como? Como é que faz se não usa esses produtos? A gente produz o próprio fertilizante, que é um fertilizante que não tem impacto natural, que é as folhas das árvores, que é os estercos dos animais, que em vez de ir para a água, contaminar a água e poluir a água, a gente bota para a roça. O talo de amônio, que é a chamada ureia, a gente produz aqui, se quiser, em quantidade, que é o ácido úrico do animal.
Então a gente, tendo isso, a folha da árvore para ela dormir em cima e urinar em cima, depois você leva isso para o composto, produz o tal de amônia, que é a mesma ureia colocada no milho, em qualquer coisa. A cama dos animais, vocês compostam e usam como adubo? Isso. E esse é o fertilizante que a gente produz para não fazer esse custo externo, que é o que a mineradora vem cavar barranco para tirar o NPK, para tirar o 5-20-10 e todas essas coisas erradas todas, a gente faz com folha de árvore. Tem abundante na natureza. Segundo o professor Jorge Timmer, ele disse que quando o vento levou as folhas para um lado, hoje tu leva para lá, amanhã tu traz para cá. São tudo recurso natural abundante, né? E que a gente vê nas outras propriedades, então bota fogo. Bota fogo porque acho feio, sujo. Não, isso para mim não é feio, não é sujo. Isso para mim é recurso natural abundante, é para produzir alimento. Então foi isso que tu enxergou? Isso que eu enxerguei. Abundância. E isso que o professor Jorge Timmer disse para mim. Eu queria ter a terra improdutiva que tem aqui em Anitápolis. E aí eu pensei comigo, mas como? Aí ele disse, e não quero floresta, eu não quero floresta. Floresta é terra produtiva, eu quero a terra improdutiva. O que ele viu nos olhos dele? Ele viu os pastos, que são as áreas que são degradadas com pastagem, chamam isso chamado tapete verde, os pastos sem uma árvore dentro, sem um pé de fruta, quando a chuva levando tudo embora para o rio, as margens de estrada sem nada plantado, que são pátio de casa degradado, porque passa um roundup e a chuva vem, leva a terrinha embora, fica só as pedras e os torrão, fica uma coisa feia, era isso que ele tinha visto. É, essas bolinhas aqui é reserva de cera, ó. Olha só. Ah, tem ali. Ó, ali tá a rainha, ó. Quem quer ver a rainha, ó? Ah, tava ali andando. Ó. Que bonito. Ali tá a rainha, ó. Vê. Por isso que ela não voa. Ó. Ela corre lá pra dentro. Ó. Ela tá se escondendo. Ó, dá de ver que ela não tem asa, ó. Ela se escondeu. Tu tá com 50, né? Regina 43, né? Uhum. Então, há 20 anos atrás, tu tava com 30, Regina com 23. Isso. Isso, né? O que que vocês diriam para um casal na faixa dos 20 anos a respeito do que vocês fizeram? Imagina que tivesse um casal na faixa dos 20 anos nesse momento, que nem vocês, 30, 23 ali, o que que vocês diriam? E o que eu diria é que tem que, se ele quer, se a pessoa, o que ele quiser fazer, ele tem que gostar. E quem está junto com ele, também. E se não, é que nem uma junta de boi que está na canga, um quer ir para frente e o outro nega. Não, ele não consegue levar o companheiro de arrasto, tem que ir junto. Se um puxa para um lado, outro para o outro, não tem jeito. Ele não tem jeito. É melhor que os dois puxem para o mesmo lado. É. Isso é normal, isso acontece na prefeitura, acontece em Brasília, acontece nas famílias. Se não há esse interesse de seguir um rumo, a coisa não anda. Então, e no mais, é só vontade de querer fazer as coisas e acreditar que isso dá certo. Então, se o casal puxar a carroça, as abóboras vão se acomodando. Vão se acomodando, exatamente. E aí agora tem uma pergunta para os dois lá atrás. Vocês estão na casa dos 20 anos. Como é que vocês que presenciaram, cresceram com isso, ouviram os amigos, os vizinhos, os familiares comentado da decisão dos pais de vocês, como é que vocês enxergam essa passagem? Porque são poucas crianças e adolescentes, que agora vocês são adultos, que tiveram a oportunidade de vivenciar algo diferente. A maior parte dos adolescentes está dentro de uma casa, comprando comida no mercado, né? Eles não tiveram essa oportunidade que vocês tiveram. Como é que vocês veem isso 20 anos depois? Como é que vocês veem a decisão dos pais de vocês quando eles tinham 20 e poucos anos? A Regina tinha 23, é a idade do Douglas. O que vocês acham? Que foi uma boa decisão. Por quê? Porque
Se o pai não tivesse feito isso que ele fez, nós estávamos ainda hoje lá no terreno do voo. Não tinha nossa terra, não tinha nossa casa. Tinha casa, mas era em cima do terreno do voo. Não ia poder fazer o que eles queriam. Ia ter que ter permissão dos outros. E quais os planos de vocês? E continuar trabalhando na roça. Quero fazer uma parreira de chuchu. Mais pra frente, né? Quando sobrar um dinheirinho. Você gosta bastante de chuchu? Uhum. De gosta? Né? Eu já tinha. E por que que tu não come tomate comprado? Quê? Por que que tu não come tomate comprado? Se tu vai na casa dos outros aí tem tomate. Porque eu não gosto. E por que que daqui tu come? Ah, é? Porque eu sinto o gosto do veneno. Olha. Eu sinto a diferença do daqui do mercado. Ah, o gosto é melhor, é doce, e lá é não é um gosto. Não. E como é que vocês organizam o tempo de vocês? Vocês estudam ainda? Eu. E. Mas vocês terminaram o nível médio, tudo. Uhum. Terminaram o ensino médio. E tá, você pretende continuar sendo agricultor. Por que você gosta de ser agricultor? Primeiro que eu fui criado assim, né? Uhum. E sei lá, produzir coisa para as pessoas comerem. De qualidade é também. Uhum. Pelo quê? Produzir coisa de qualidade para as pessoas. E você pensa em ser o quê? Eu já tinha muitos planos, mas já mudei de muitos planos. Quais foram os últimos? Ah, agora eu tô fazendo um curso de auxiliar de dentista e... Tá gostando? Antes eu queria fazer agronomia, mas daí eu desisti. E desistiu por quê? Caminhos e rotas diferentes. Tá, pode ser. Regina, e o que que tu pensa depois que acabar essa pandemia? Vocês estão sem receber grupo, né? Tá. O que que tu pensa depois que acabar, que tu puder receber de novo as pessoas aí? Receber, né? Porque assim, ó, tem muita gente que vem aqui para escutar a história do Jorginho. Eu sei que você olha para mim e diz assim, ah, eles vêm até aqui para escutar o que o Jorginho tem vai dizer, porque ele é um filósofo, né? Eu não falo, eu não falo. Mas tem muita gente que chega lá embaixo no cemitério e diz assim, cara, eu vou voltar para comer aquela comida da Regina, cara. É, sabe? Porque a gente se sente muito bem acolhido aqui, por todos vocês. Né? Quando a Jaine pegava os caras, lembra a Jaine? Ela continua pequena, mas ela era menor. Mais nova. Mas era menor, já era menor que agora. A Jaine era um toco de gente com os cartãozinhos ali fazendo aquela brincadeira, né? Eu lembro até hoje dessa brincadeira. E ó, de novo, vocês estão sorrindo, sabe? E isso nos chama atenção, porque o que a gente quer ver de quem está no campo? Felicidade. Porque a TV que chega para vocês... A programação da TV, ela mostra que quem é feliz está na cidade. É ou não é? O maiorinho que passa na televisão é mentira, né? Entende? Então assim, a gente está... É isso aqui, a gente não vai para a TV, a gente vai lá para o YouTube. Mas a gente está mostrando que a permacultura pode trazer felicidade nas pessoas. Porque, por exemplo, assim, o Jorginho deu aquela descrição, quando a gente veio para cá, a gente estava passando trabalho, não tinha um sapato para colocar, aquela coisa toda. Foram escolhas que os pais de vocês fizeram, e que eles tiveram que passar por aquilo para se provar que eles estavam certos daquilo que eles queriam. Sabe? Porque todo mundo quer ser feliz, né? Essa que é a real. E a gente enxerga a felicidade de vocês. Então, é isso que a gente... toda a construção que a gente faz... O trabalho mais importante é feito por vocês. O teu pai tem o domínio da técnica, a tua mãe dá o suporte turístico, vamos dizer assim, porque pô, ter uma comida boa é uma coisa turística legal. Se tu vai fazer turismo num lugar que não tem uma comida legal, tu já nem volta lá, né? Tipo, sei lá, né? Vocês dois, Jaine participando junto, o Douglas da outra vez ajudava a coletar as coisas para preparar no almoço, né? Isso tudo é um conjunto de coisas que faz com que você seja uma família ímpar. Entende? Vocês têm um valor entre vocês que é gigantesco. Claro que vocês têm os perrengues de vocês também, não é só flores. A rosa é linda, mas tem espinho, né? Tem espinho, e a flor é assim também, né?
É isso que eu tentei dizer já hoje. Mas é mais ou menos isso, ó. Quando a agricultura convencional vai bem, melhor ainda vai a orgânica, né? Então, quando dá uma crise na agricultura, é claro que afeta a agricultura orgânica também. A única coisa que não abala é as estruturas. Essa é a única coisa que não abala. Por quê? Porque a agricultura orgânica, ou melhor dizendo, a propriedade de permacultura, ela não passa necessidade. Ela não passa necessidade, porque ela depende muito pouco do que vem de fora. Muito pouco. Se nós quisesse, nem de energia eu não precisava de fora. A única coisa era a internet, para me comunicar. Senão, nem isso. E como é que você faria? Vocês até têm energia de fora, mas se você quisesse, como é que você produziria energia daqui? Tem a solar, tem a de biodigestor, tem a de água, tem a eólica, tem várias opções de ter. Tá, e a energia de água de vocês viria de onde? Vem do riacho. É, porque tem um monte de cachoeira aqui em volta. Isso. Vem desses recursos que o meu tio achou que era um problema dentro da propriedade. É que ele te falou que tem muita água lá. É, tem muita água, a Fátima não vai deixar você fazer nada. Mas eu vi outras coisas nela. Deu, você olhou pra água e já viu. É. Energia, água boa. É. A gente tem que ter um olhar de olhar para uma árvore e não só ver o defeito dela. Olhar para uma araucária e pensar, isso aqui me incomoda porque isso tem espinho. Mas também tem os seus lados bons. É. Ah, isso aqui me incomoda porque lá na roça tem a sombra. Uhum. Né? Então, mas tem o lado bom. Usando o exemplo da flor que vocês falaram, mas nem tudo são flores. Vale lembrar que a flor às vezes pode ter espinho. Mas a flor também, ela pode ser muito linda e ela tem que secar, porque se ela não secar, a gente não vai ter o fruto depois e não vai ter a semente. Então, para ter a semente, a flor precisa secar. E quando ela seca, ela pode ficar feia. Então, quer dizer, a gente tem altos e baixos, quer dizer, nem tudo são flores, porque se não é flor, vai ser fruto daqui a pouco. Deixa eu fazer uma última pergunta para vocês, que eu acho que é na mesma linha. O Marcelo pensou no meio da mesma forma que eu. Eu vou fazer uma pergunta, o Jorge não vai responder primeiro, vai responder por último. Vai começar pela Jaine, tá? Ai. Ordem contrária, do mais novo para o mais velho. 20 anos depois, valeu e por quê? Valeu. Porque teve resultados bons e, querendo ou não, com isso a gente fez bastante amizade também. E aprendemos bastante coisa, né? Vocês sabem que o pai de vocês é bem professor, né? Uhum. Tá. Douglas? Eu também acho que sim, porque, como o pai falou, ele passou dificuldade, mas depois ele conseguiu recuperar. E ela também falou bastante amizade. Isso. Qual é a tua esperança? É, de eu continuar aqui, fazer as minhas rocinhas. E comprar um terreninho pra mim. Perto? Perto. Já tá de olho no terreno? Já. Quanto é que vai custar esse terreno, já sabe? Cara. Mas eu não vou comprar grande, só uns 3 hectares. Assim, só. Ah, mas vocês produzem em 2, né? É. Valeu? Por quê? Valeu, porque eu me penso assim, esse tempo todo a gente não comeu muita comida com veneno, tudo assim, sem veneno. Já desde o tempo do caso do meu pai. E o meu pai não usava veneno, era dele. Ele usava só coisa assim pra botar na batatinha, mas ele não usava veneno na roça, assim, pra capinar nem nada. E daí a gente veio continuar a mesma coisa. Assim, só que um pouquinho o pai era diferente de nós, com nós. Sim. Nós produzimos coisa saudável pra nós, mas nós também vivemos saudável pros outros. Também pensamos nós e outros. Foi fácil? Não. Qual? Foi difícil por quê? Pelas críticas, né? O caminho era apertado? É. Jorginho, valeu por quê? Valeu. Valeu muito porque antes disso eu era uma pessoa que tinha medo de falar,
Ah, parece alguém que a gente conhece, tá. É, eu tinha muito medo de falar, e eu, na verdade, eu tinha medo de ir na praça, na pracinha ali. Então, pra mim, valeu, porque a quarta série que eu tinha, malmente eu sabia ler muito mal, e com isso eu aprendi muito, conheci muita gente, e o que eu mais aprendi é que a gente não faz nada sozinho. A pessoa que disser, não, foi eu que fiz, é um mentiroso. Porque em nome disso tudo aqui, eu quero dizer para vocês que vocês fizeram parte desse projeto. Cada pessoa dessa lá da praça que comprava os produtos meus são parte desse projeto. Então tudo isso que valeu, valeu. E essa amizade toda, que quando eu vou na praça, talvez a Regina vai com pressa, vai junto, vai com pressa, eu tenho que dizer, não dá de eu vir junto para a praça contigo, porque as pessoas querem conversar comigo. Então, eu tenho a minha propriedade, quando eu vou na praça, eu tenho meus amigos que querem conversar, que querem dizer besteira, que acho que é isso que valeu. Não era o dinheiro que eu trazia para casa. Era que além de eu vender aquelas coisinhas, comprava minhas coisinhas para casa que precisava, o café, o trigo, pagava energia, eu conversava com as pessoas lá fora que viraram amigos. Acho isso é importante. Eu não precisei ter dinheiro para ter amigo. Os amigos que eu tenho é porque são amigos do tipo que eu sou. Sendo pobre, sendo humilde, ia com a roupa suja, ia com a roupa ruim, ia de sapato velho, mas as pessoas estavam conversando comigo. Acho que é isso que o que valeu para mim. Valeu muito. Você percebe que o Jorge Silva virou uma referência internacional, mas ele só virou uma referência internacional porque tinha vocês por trás, né? Então a família Silva virou uma referência internacional. Muito bem. Valeu. Obrigadão. E a gente espera ter uns assessor. Tem os assessores? É, que continue isso. Responsa. Aí vai valer muito mais. Porque para mim é muito grato o dia que eu ia morrer, que eu ia para a cidade da paz, né, que é a cidade que não tem conflito, as pessoas que usar a minha terra perceberem, ou, mas por que, que aqui dá planta boa? Porque aqui o Jorge trabalhou, aqui o Jorge usou essa terra para produzir. O contrário de quando a gente vai nas outras propriedades e vê um valo fundo, uma degradação, que o gado desceu, cavou cratera, barranco dos dois lados. Mas por que, que aqui está tão ruim? Porque antigamente seu fulano fazia isso. Né? Então, eu quero deixar uma coisa boa, que é uma terra que produz. Que foi mais ou menos isso que eu entendi quando eu li a Bíblia lá no Primeiro Testamento, que dizia que Deus fez a terra, fez as espécies, fez os animais, e disse que era para, como se diz, multiplicar e... Crescer e multiplicar. Crescer e multiplicar. E as pessoas entenderam que era só a raça humana. Né? E que as outras espécies eram para destruir. Mas eu entendi muito o contrário. Era para a raça humana crescer junto com tudo isso e multiplicar tudo isso. Tem Ou seja, espécie, né? Nós queremos cortar canela, mas nós temos que deixar canela. Nós queremos comer pinhão, mas nós temos que deixar pinhão. E foi isso que eu entendi. E é isso que acho que a gente tem que fazer. E quando lá num certo capítulo lá diz que cultivar a terra, as pessoas entenderam que quem lavra a terra está cultivando a terra, muito pelo contrário. O que cultivar a terra era produzir naquela terra, mas respeitando ela, que a produção dela fosse permanente. E é isso que os permacultores viram nisso. Usar a terra de forma que produzem muita coisa. Que até mesmo ontem eu estava levando um compostinho para botar ali, já para preparar um pedacinho para plantar batata, e eu estava olhando nas minhas capoeiras. É fruta para todo lado, chuchu, abóbora, banana, inhame, batata doce, laranja. Muita coisa, nossa, esse ano eu quase não trabalhei na minha propriedade e tenho tanta coisa. Ela é basicamente produziu sozinho. E isso é a graça da permacultura. Você olhar, nossa, esse ano eu vou ter comida. Sou abundante.
Falando que você quer. Falando que Deus criou a terra. A gente tem o ditado da permacultura que diz que a função dos permacultores, das permacultoras, é criar a terra. Então, é exatamente isso que vocês fizeram nesse tempo todo. Criar a terra e sistematizaram. É. Meus parabéns. Obrigadão. Valeu, família Silva. Valeu, família. Obrigado. Isso aí. Tamo junto. Vamos dar um rolê na horta? Vamos.